Гарсия. Остается на ногах. Иньяки Уильямс здорово перекладывает мяч. Бежит вперед от Дуриц, но очень внимателен Фабрисио. Von Bobadilla. Spieler von Partizan verletzt. Der FCA spielt weiter. Bobadilla bleibt hängen. Down was by Adelby. He's on the header as well there. Sliding in was Fabrisio. Hogan hatte die Chance. Também liso agora o Alan Patrick no Fabrício. O Wellington Paulista posicionou-se para receber. Fabrício se espicha para mandar a bola para longe. Pouco tocou na bola no primeiro tempo foi o Walter. Church tentando imóvel e bem Fabrício. Itália 2, Fluminense também 2. Agora sim, Renato Cajá para a grande área. O toque de cabeça. Gol! Fabrício, e fez a galera explodir na Arena Fonte Nova. Steekballetje bijna goed op Huppert. Camera la București între Steaua și Partizan au terminat 1-1. A fost o minge. Топка за хлеб. Поредното центриране. Пява Фабрисио. É o Fabrício, pé canhoto! Zagueiro Fabrício! We'll be right back.
interessante. Agora o Bahia, olha só, Zé Roberto adiantou, tentou bater, bateu, mas carimbou a defesa. Na velocidade do Gabriel Paulista, vai para a linha de fundo. Fred se posiciona para receber o cruzamento. Quem toca antes é o Fabrício.